eu não posso pensar em te perder. Ai de mim se esse amor terminar, sem você minha felicidade. Bom, sextou, né? Sextou aqui em casa com o pagodinho e hoje eu recebo grupo diferente. É diferente. Vou agradecer esses meninos por terem vindo. Muito obrigada, bom dia. Bom Qual dia. É seu nome? Ariel. Ariel. Bom dia. O seu é? João. João. Danilo. Danilo. É diferente. É diferente no quê? Vamos lá, me conta, começa aí. Ah, essa história começou com a música do Xande de Pilares, né? Gravada pelo Sorriso Maroto. A gente gostou que a música chamava É Diferente. A gente pegou esse nome e falou assim, não fica legal, vamos colocar na banda. Ah. Aí depois a gente teve que fazer jus, né? A gente hoje faz um pagode, a gente mistura um pouquinho com sambanejo, a gente faz algum pop rock e coloca em versão de pagode também. A gente tenta agregar outros gêneros. Não fica só... É ritmo de pagode. Sim. Porém, a gente tenta... Tudo que é da música popular brasileira, uma coisa em outra a gente tá agregando. E isso deve fazer o maior sucesso nas festinhas gosto, de família, gosto, então. Principalmente. E vocês fazem muito festas particulares? Sim, a gente faz bares, boates, muito particular, aniversário, casamento, a gente faz tudo. É porque quando você vai numa festa em casa, né, uma festa particular, tem gente de todos os gostos. É, não adianta você se prender só a um gênero musical, não. E o que é diferente? Essa música eu não conheço, essa do Xande Pilares. Canta um pedacinho aí pra gente. Assim. É diferente de todas que eu já conquistei. É diferente do jeito que beijei. É diferente no jeito de tocar. É diferente no jeito de amar. Ah, legal! E o que eu tô achando também diferente, que já conversamos aqui nos bastidores, cada um é de um lugar. Isso. Você, o João. João. Meu, o João é maranhense. Maranhense, isso. Eu já conheço Maranhão. Que lugar lindo, gente. Aqueles azulejos, aquele reviver. Isso, me acabei lá. Nossa, muito maravilhoso. Muito. E você? Eu sou do Rio de Janeiro. Você é do Rio. De que lugar do Rio? Eu sou de Vila Isabel. Eita, já morei em Vila Isabel também. Gente, eu sou atrevida. Já morei. Morei. Tinha uma avenida lá que tinha umas notas musicais. Sim, 28 de setembro. 28 de setembro. Isso, e tinha um bar que todo mundo frequentava, um bar antigo. Tem um shopping, Feitiço da Vila, né, irmão? Feitiço da Vila. Feitiço da Vila. E você? É, sou tocantinense. Tocantinense. Quase goiano, né? Vizinho. Irmão. E vocês têm mais pessoas na banda? Tem mais... a sua esposa? Isso. Ela é percussionista. Percussionista. O que ela toca? Qualquer tipo de percussão? É, toca tantã, bacurinha, toca um monte de instrumento. Olha, caixa, que legal. Caixa. Ah, eu acho muito bom o samba. O samba chegou em Goiânia há uns 10, 15 anos atrás e cada vez está crescendo mais. Sim. E cada vez bandas estão chegando mais. E tem algumas que vão até para fora do Goiás, viu, gente? Vocês já ouviram falar numa banda que chama Carne Doce? É uma banda de samba. Não. Eles ficaram aqui de repente, ó, fora, ganharam o mundo. Ganharam o mundo, já vocês ganham também, mas lembra do Aqui em Casa, lembra da nossa TV. Sim. O que vocês prepararam pra gente agora? Vamos fazer o Pé na Areia? Vamos, gosto muito. Esquema já de fim de semana, né? Sextou? Eu esquenta. A gente não tem praia aqui, mas a gente pode Pé na Areia também. Ah, com certeza. Vamos, amor, vamos cultivar pra beira do mar. Vamos pra onde tá fazendo mais calor e ninguém pode nos achar. Você e eu, agora eu e você. Vamos pra onde tudo pode acontecer. Inclusive nada. Nada pode ser melhor do que a gente junto. É, nós dois, um mil histórias de amor e um assunto. É, nós dois, amantes namorando na beira da praia. Nada pode ser melhor a gente se amar. A cerejinha, pé na areia, água de coco, beira do mar. Pé na areia, a caipirinha, água de coco, a cerejinha, pé na areia, água de coco. Vocês aí já arriscou numa composição?
Tem, a gente tem. Esse aqui é, inclusive, o Danilo é o nosso compositor oficial aí. É mesmo? É. Nossa, que foi gravado. A gente gravou um DVD agora, dia 7 de abril. Então já tem uma música do Danilo já nesse DVD já. Que música que é? Como é que ela é? Inspiração do quê? Conta aí pra gente. Conta dele, sobre a música. Deixa essa ele falar. Essa música eu fiz lá no Rio de Janeiro com os amigos até do Espírito Santo que estavam viajando lá. E aí é uma música divertida, assim. Ela fala de questões de segurança, o nome da música, né? Então a pessoa, por questões de segurança, eu tô me afastando lentamente, tô me prevenindo, sabe? Porque se eu perdoar de novo, eu só vou sofrer, só vou me dar mal. Então eu vou perdoar, mas eu vou manter o meu padrão de distância, né? E o nome da música é Questões de Segurança. O refrão dela é bem, bem divertido também. Sofrência no samba. Sofrência no samba com uma pitadinha de humor. Bora lá. Questões de segurança, tô me afastando lentamente. Por questões de segurança, tô fortificando celular e a mente. Daqui pra frente não tem mais stories seus, não tem sininho nem tem notificação. Não vai ter isso, nem vai ter like na dancinha, nem reação com carinha de coração. Daqui pra frente não vai mais me acompanhar, te retirei até dos melhores amigos. Ainda deu sorte de eu não te bloquear, só não vou dar meu conteúdo pra bandido. Eu já te perdoei uma, duas vezes, sempre deu errado. Se eu perdoar mais uma, vai ter música no Fantástico. Eu já te perdoei uma, duas vezes, sempre deu errado. Se eu perdoar mais uma, vai ter música no Fantástico. Por questões de segurança, tô me afastando lentamente. Gente, que divertido! Parabéns! Muito legal. Olha, se vocês continuarem nessa aí, já vocês estão cantando sua música autoral e fazendo sucesso aí só pelo Brasil inteiro. Sofrer, né? A gente tá trabalhando nesse DVD, a gente já fez duas autorais, né? Na verdade é um pocket, um DVD menor, né? São 7 faixas. Uhum. A gente fez 5 regravações e 2 autorais. Nossa, que caminho bom, tem que fazer. Vocês são jovens e tem que desbravar isso aí e mostrar a cara, né? Eu achei muito legal, parabéns pra vocês. Obrigado. Ó, pra o pessoal contratar vocês, como é que é? Tem o Instagram, como é que faz? Nosso Instagram tá É Diferente OFC. É Diferente OFC. Isso. Faz barzinho, tudo. Casamento, batizado. Formatura, tudo. Formatura, bodas, qualquer coisa. Chá revelação, né? E também. Descobriu o sexo da criança. É, agora tá na moda isso. Antigamente não tinha isso, agora tá na moda, né? Chá revelação, fazer aquela mega estrutura, show. Então vai, a gente tá lá cantando. É menino. E aí, maranhense? Lá no Maranhão não tem muito samba, né? Tem muito... Tem demais. Qual o Brasil? Que lugar no Brasil que não tem samba, né? Toda esquina tem um pagode, tem um samba. É, cresci ouvindo samba, pagode e a vontade sempre foi de trabalhar com isso. Ai, o Maranhão, maravilhoso. Tem uma música do Arlindo, eu gosto muito de Arlindo. Vocês gostam de Arlindo? Demais. Aquela madureira, né? O meu lugar é caminho de Algunhaçã. Mas é bonita essa música, todas são lindas, né? É porque o lugar da gente é, um lugar, é uma coisa que faz... É, que faz poesia, que faz música, porque por mais que vocês são de lugares diferentes, estão aqui em Goiânia, que é esse centro do Brasil que está exportando tudo, inclusive nós temos aqui, somos referência em medicina, somos referência em moda, então a gente está... Música sertaneja e samba. Agora samba também. Agora samba também, nossa. Preparou mais uma aí pra gente? Sim. Bora lá então. É diferente. Vamos fazer um... Essa aqui é bem conhecida já. Deixa acontecer naturalmente. Eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor vem contra a gente. Nosso caso vai eternizar. Você já disse que me quer pra toda a vida e eternidade, quando está distante de mim. Fica louca de saudade, e a razão do seu viver sou eu. Tá tudo bem, eu acredito, eu não tô duvidando disso.
apaixonar. Esse filme já passou na minha vida e você tá me ajudando a superar. Eu não quero ser o mal na sua vida, deixa acontecer naturalmente. Eu não quero ver você chorar, deixa que o amor encontre a gente. Nosso caso vai eternizar. Como é que é a escolha do repertório? Ah, a gente vai já ter algumas que já são padrão, praxe, né? Que já são aqueles sucessos consagrados. Uhum. E a gente vai vendo o que está surgindo de novidade. O que está surgindo de novo, a gente vai encaixando. Olha, essa música é legal, essa está tocando bem. A gente vai colocando, né? Aí a gente faz no show, vê o que o público vai aceitando melhor. Aquelas antigonas que vocês ainda nem eram nascidos? Vocês cantam alguma? Ou vocês sabem alguma? Ai, deixa eu ver aqui que eu me lembro. Vou te lembrar uma, dá uma menor. Não deixa o samba morrer. Deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida. Muito legal. Essa é Alcione, essa é bem clássica também. E vocês falaram que vai surgindo de novo, vocês vão ouvindo, vão adaptando a banda. Eu não tenho ouvido nada de novo. Tem muita coisa nova. O que tem de novo? Diferentão. Beijinho, beijo foi bom, né? Como a minha letra vai ter pegou na mão. Diferentão, né? Continua, tá bom demais. Vai, toca mais uma. Vamos fazer uma mais. Hoje é sexta-feira, gente. Opa! Como é que uma coisa assim machuca tanto? Toma conta de todo meu ser. É uma saudade imensa que bate no coração. A dor mais funda que a pessoa pode ter. São vidas que se pega como fantasias. Eu sempre estou de olhar. Eu sinto tão carente consequência dessa dor. E não tem dia, não tem hora pra acabar. Aí eu me afogo no copo de cerveja. E nela esteja a minha solução. Meu Deus, não, eu não posso me enfrentar essa dor. Se chama amor, tomou conta do meu ser. Dia a dia, pouco a pouco, já estou ficando louco. Só por causa de você. Se chama amor, conta do meu ser. Dia a dia, pouco a pouco, já estou ficando louco, só por causa de você. Eu quero agradecer demais a presença de vocês. Parabéns, vocês são muito fofos, muito lindos. E eu adorei essa música autoral, viu? E olha, eu quero sucesso, muito sucesso pra vocês. E vamos encerrar com samba. Com samba e alegria. Sextou, né, gente? Vamos. Muito obrigada a todos vocês que nos acompanharam. Sobre o espaço pra outro alguém. E a saudade não cabe no seu abraço e de mais ninguém. Tenho dó de quem me conhecer agora. E todo amor que tô jogando fora. E qualquer um que bate aqui nesse meu coração passa ali na porta. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém,
nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Leva a mão, não, só tem espaço pra você no coração.